Agora não vai dar não, com o caminhão atrás. É isso aí, pessoal, a chuva tá fortíssima. A chuva, ela não deixa você enxergar nada, nadica de nada. É um negócio absurdo. Parece que o mundo tá acabando, tá caindo ainda o mundo lá atrás. Ainda tem um abençoado aqui da Escort Hobby, né? Escort só, né? Escort. Mil. E agora liberou a boiada e não tem... Agora vai! Dá um cuidado extra. E aí tem que buzinar aqui, ó. Ninguém bater na gente, né? Segura, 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 segura. Vamos lá. Muito lado meio... Buzinar é a nossa opção, né? Olha, meu, dia de chuva em Joinville com Fusca, eu vou dizer, é uma experiência, tá? Pra quem gosta de dirigir com carro antigo e por cima, ó, não é passagem de nível não, tá? É passagem de carro. Me enfiaram aqui. Fazendo errado, o que eu tô fazendo é bem errado. Não faça em casa, por favor. Vou ter que me arriscar uns decímetros aqui. Tá, tipo, posso ir? Obrigado. Bem, pessoal, chegamos são e salvos aqui na Univille, né? Onde eu faço faculdade. Depois de uma viagem que eu não filmei ela inteira pra vocês porque não tinha como, né? Eu não ia querer filmar um tempo de extremo caos. Cantinho, abriu. Agora vamos estacionar bem aqui na frente, só pra deixar bem claro onde eu quero ficar com o meu Fusca. Não tem nem jeito, ó. Fica bem aqui, ó. Prontinho. Desligar a ignição. Calma. Prontinho. Desligar a ignição. Bem, pessoal, é isso que a gente fez agora. Uma viagem extremamente normal, né, num dia a dia, num carro onde eu teria um abafador, alguma coisinha tal, mas foi num Fusca e foi épico, vamos dizer a verdade. Foi difícil a cada momento, não foi tanto, né, só eu tô dando uma imaginação a toda essa história, mas dirigir com Fusca na chuva é difícil, mas a gente consegue, né. Um abraço, pessoal, sucesso e tamo junto, valeu!